Olá, está no ar na TV Beltrão o programa Dentro do Fato, que conta sempre com a participação do comunicador Adir Celeste. Temos aqui em nossa bancada os diretores da TV Beltrão: Francisco Alérico, diretor de presidente da TV, e Valmor, administrador financeiro dessa importante veículo de comunicação aqui de Francisco Beltrão, pelo qual eu e o Adir, do programa Dentro do Fato, agradecemos vocês por acreditarem há 2 anos atrás nessa proposta de fazer um programa diferente, de forma de revista, e debater aqui os debates pertinentes de interesse da nossa sociedade. Hoje, com o tema Valmor e Chico, nós vamos falar sobre a história da TV Beltrão aqui em Francisco Beltrão, tendo em vista que em 1996 ela foi criada em forma de uma associação, atendendo às questões da legislação. Em 1998 ela passou a exercer a função de uma associação comunitária, e agora em 2007 que ela veio ao ar aqui em Francisco Beltrão, passando as suas primeiras programações aqui de Francisco Beltrão. Sintam-se à vontade no nosso programa. Eu começo perguntando aqui para o nosso diretor, presidente Chico Alérico. Chico, como começou a TV Beltrão? Qual a ideia? Como que se fomentou essa importante criação desse veículo de comunicação para Francisco Beltrão? Boa noite, telespectadores. Boa noite, Madruga. Boa noite, Adir, Valmor. Exatamente, eu entrei quando já era associação, e já com passos andados, mas quando o Valmor e a equipe me procuraram, que eu tinha uma longa amizade com o Valmor, colocaram a ideia de que precisávamos mostrar mais Francisco Beltrão. E então vimos uma possibilidade, um espaço que havia aqui na comunicação de Beltrão e região, que era programações locais, valores regionais, e isso me comoveu, vista que eu vinha de uma cidade que tinha canal de TV e a gente via nossas coisas acontecendo, e aqui a gente ficava mais distante. Então, a ideia de mostrar nossas coisas que me trouxe para a TV. Valmor, ao longo desses 4 anos da TV Beltrão, desde que ela entrou no ar em 2007, o que que você coloca como grandes momentos ou grandes eventos de cobertura que a TV Beltrão fez? Bom, primeiro, boa noite, Madruga, boa noite, Redir, boa noite, telespectadores, boa noite, doutor Francisco. Bom, eu coloco, na realidade, toda a programação local da TV Beltrão. Porque, como eu sempre digo, uma TV somente se justifica numa localidade, numa concessão, quando é pela programação local. Porque, senão, seria bem mais barato instalar-se uma retransmissora, se não fosse pelo motivo da programação local. Tem emissoras aí que fazem 2 minutos de programação local por dia, em alguns lugares, mas é esses 2 minutos que justifica essa cidade ter uma emissora de televisão. Mas, de um modo geral, o que eu classifico assim como de importância foi a Expobel. Nós sempre transmitimos ao vivo o baile da Miss Beltrão, que esse ano é a transmissão do 5º baile, né? Nós estamos com 4 anos no ar e o 5º baile, que foi no início da TV Beltrão. Foi uma epopeia, que nós transmitimos o primeiro baile da Miss, porque os equipamentos chegaram para a transmissão, links, essas coisas, chegaram uma semana antes, tivemos uma semana para instalar. Uma noite antes, nós fomos lá no Marrecas Clube, na época, testar o equipamento, que nós não havíamos testado, nós não sabíamos ainda se ia dar certo. Então, histórias que marcam, assim, mas eu dedico essas transmissões, assim, como de suma importância e que ficaram marcadas na história da TV Beltrão. Outro fator importante de transmissão, atendendo a legislação eleitoral, que foi a campanha para prefeito, foi todas elas também transmitidas pela TV Beltrão? Também. Nós fizemos aí debates ao vivo, né, além e até mesmo a propaganda eleitoral obrigatória, que dessa vez foi uma programação local, né, e que também, por incrível que pareça, mas chamou muita atenção do telespectador.
Primeira vez que os candidatos se apresentaram na TV, né? Primeira vez que se apresentaram na TV, as outras vezes nas emissoras da rádio, e dessa vez tiveram a oportunidade de mostrar aí a sua cara também, né? E as suas propostas. Agora, diretor, presidente, doutor Francisco, nós sabemos que a televisão, a TV Beltrão, é uma TV educativa e tem, claro, também as TV com canal aberto e comercial. Mas, especificamente, qual é a diferença, então, da TV educativa para uma TV comercial? A diferença mais importante é filosófica, ideológica filosófica. Nós temos como proposta o crescimento educativo, a educação continuada. Então, todos os momentos que um professor, alguém vem ministrar uma conferência, ou alguém tem um tema novo, ou alguém vem a falar de meio ambiente, nós damos espaço. Essa é a proposta da TV educativa. E nós sempre procuramos perseguir esse sentimento. E sempre que tem um momento político destacado, haverá espaço, e há espaço quando uma direção, um sentido político, um partido fala, a gente procura dar espaço para o outro. Mas a diferença grande é o aspecto da educação continuada. Recentemente, a nossa TV Beltrão aqui mudou a sua programação. Ela transmitia uma programação de um canal, né, da TV Cultura, e mudou para a TV Brasil. Eu não sei, o Valmor talvez possa me responder, o que levou a direção da TV Beltrão a fazer essa mudança? Bom, no caso, o contrato que nós tínhamos com a Cultura estava terminando. Nós tínhamos um contrato de 5 anos, mas esse contrato foi assinado antes da TV entrar no ar, então ele estava se extinguindo agora. Havia, de nossa parte, o interesse da renovação e, por parte da Rede Cultura de São Paulo, também havia, ali eles estavam também querendo que nós renovássemos o contrato. Então, até aí, parecia tudo tranquilo. Só que a nova diretoria lá da Fundação Padre Anchieta, que é a Rede Cultura de São Paulo, eles tinham como meta agora cobrar a programação das afiliadas. Nós nos reunimos, todos os diretores, nós não concordamos, achávamos que nós já estávamos divulgando a programação deles, estávamos as próprias inserções de apoiadores deles, nós estávamos divulgando, e achamos que não deveríamos pagar por essa programação. E aí houve essa divergência e acabamos optando, nesse meio tempo, nós já havíamos sido procurados pela Rede Nacional de Comunicação, que é a TV Brasil, e achamos por bem mudar a programação, mesmo porque a programação da TV Brasil hoje é uma programação que eu, pelo menos, entendo, não deixa nada a desejar em relação à programação da TV Cultura. Nós chegamos ao final do nosso primeiro bloco, não sai daí. Estamos falando com os diretores da TV Beltrão, Dr. Chico Alérico e também o Valmor Merizio.